We'll be right back.
Desculpem. Bem, eu sei que era suposto ter lançado o vídeo semana passada, não consegui, entretanto, cá estamos nós. O que sucedeu foi que a semana passada o Poldro abriu o peito no paddock e teve que ir lá ao veterinário dar pontos. Entretanto, ele já tirou alguns dos pontos, porque ele também está com a manta e eu não quis deixá-lo sem manta. Portanto, alguns pontos já saíram, mas aquilo está ótimo, portanto... O veterinário depois vai lá quarta-feira ver como é que aquilo está e tirar o resto dos pontos, mas à partida está super bom, ainda bem, não é? E entretanto eu também já comecei a montar a Atlantinha e tem corrido bem. Por muito que eu tenha dificuldades, acabar bem e numa nota positiva tem sido possível e tenho-me focado nos momentos bons e nas coisas boas e não, ah, mas ela podia ter feito melhor ali, ah, mas eu podia ter feito alguma coisa melhor, e podemos fazer sempre alguma coisa melhor, mas a ideia não é focar nisso, é focar simplesmente para pensar, ok, o que é que eu vou melhorar da próxima vez, mas não, ah, correu mal, porque eu fiz isto mal, porque ela fez isto mal. Não, é pensar, ok, tenho que melhorar isto, isto e isto, e focar nas coisas boas, que teve, obviamente, coisas muito boas. Estou um bocado cansada, porque ela também não facilita muito, não é? Mas é isso. Também não se pode querer tudo de uma vez, não é? Por isso estou super contente, estou muito mais segura, muito mais confiante, muito mais focada no trabalho e não, ai, eu vou cair, ela vai assustar. Já nem penso nessas coisas, sinceramente, porque acho que isso não nos leva a lado nenhum, pelo menos a mim. Não me levou a lado nenhum, por isso a ideia é melhorar e não estagnar, que era como eu estava. Portanto, espero que agora as coisas continuem a correr bem e que o Poldrinho também, obviamente, melhore. E pronto, esse é um bocadinho do que se passou nesta última semana, sensivelmente. Desculpem ter estado mais ausente, mas pronto. Como aconteceram estas coisinhas, pronto, estive assim um bocadinho mais alto das redes sociais e assim, por isso é que também não gravei vídeo para vocês, mas espero que vocês tenham gostado deste vlogzinho e destas atualizações e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!